sistema, bebê, é um sistema, é um sistema aí, é um sistema. Calma, dá tanta boca agora, tipo fogão. Ah, hoje me enviaram já um áudio num do sistema. Quando você chegar em Angola, não come nenhum restaurante, porque todos os restaurantes já estão a se conectar com o sistema e todos os restaurantes saberem que você está lá, já sabem que vão receber uma casola de anunciar que você está lá para te darem o dinheiro, para darem o dinheiro na pessoa que me mataram. Olha, bebê, eu na verdade gosto de morar de comidas da rua. Só como não vou nos restaurantes do bufo. Eu só vou em restaurantes que é buffet. Buffet. Esses restaurantes que já se servem só já comida, já tô avisada. Não vou nos meus restaurantes que só servem comida. Não vou. E acabou, posso comer comida da rua, pincho. Eu fico tão feliz com pincho, com lambula da minha casa. Então, bebê. Não, mas a pessoa que me avisou, a pessoa que me quer, tá bem? Disse Nete, eles já deram gasosa em todos os restaurantes. Quando você chegar, se você meter o topo no restaurante, a pessoa já está autorizada para te eliminar porque é dinheiro. Tua cabeça tá valendo ouro. Bem sujos, é? Bem sujos. E a bebida? A bebida compra-se na loja. Na loja também vendem bebida envenenada. A bebida não se compra na loja, em garrafa ou em lata. Na armazém vão saber que essa pessoa que tá vindo comprar essa bebida vai ser vendida na net. Vamos lhe refrescar bem a memória. Lives na porta de casa. Chego na porta dele 6 da manhã. Só sai 18. Live. Outro dia, noutra casa. Outra live. Outra live. Não, não vou comer nesses restaurantes. Não vou comer, só vou comer na praça, nas barracas, porque nas barracas eles não conseguem ter essa influência, porque é praça. Só vou comer nas praças, nas barracas, assim, comida da rua, pincho, tá entendendo? E os pinchos, não vou nos pinchos famosos, vou naqueles pinchos assim mesmo dos bairros periféricos, que eu sou já. Na bebida não será possível, na bebida não será possível, porque a bebida se compra no queiro. Só se envenenarem todas as grades que vão meter no queiro. Esses gente são palermas, bem palermas. Mas eu vou fazer esse plano. Não tô mentindo. Tenho. Espera. Bom dia, né? Olá, bom dia. Daqui fala o Johnny. Estou mandando esse áudio para ti. Um dia, se por acaso pensas vir em Angola, não comes nenhum restaurante. Comes na tua casa e quem cozinha é a tua mãe. Só esse conselho que eu te dou. Um dia que vives em Angola, não come nenhum restaurante, nenhum sítio, ainda nem que for da tua amiga, nem que for de não sei quem. Só come na tua casa e a tua mãe que cozinha. Ele tá me falando que vão Mas usar pangue contra ninguém. mim. Que vão dar Não, muito porque dinheiro na essa minha pangue. A pangue é entrada, uma pessoa porque que eu essa minha confio. dengue, porque essa E a pangue vai começar a panina, passar homo que de não. veneno na minha comida. Yeah. Então a pangue não vai morar na minha casa quando eu chegar. Tô a te avisar e a te aconselhar. Yeah. Só te falo isso. Só te falo isso. Vis Angola, fica com a tua mãe. Quem quiser te procura, te procura. Mas ninguém te serve nada. Tudo você, tua mãe que compra. Tudo. Tudo. Vais fazer com o Fernando Esmiala, quando estava na cadeia, mandei-lhe que trazia a comida dele, mas ninguém lhe trazia a comida. Porque ele pediu assim, a mãe não parava em nenhum sítio, só parava nele, entregava para ele comer. Então é melhor fazer isso. Aqui em Angola cresceu, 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 cresceu. Eu estou mal. Até você
Passaste muita gente. Até passei do Miala. Passei o ódio do Miala. Você está falando a verdade. Você só está falando a verdade. E eles ele próprio também sabe que é verdade. Mas os cachicos, os bufos,